és, Eugênia. És a minha Eugênia, a minha filha. Não, não. Como é que a senhora poderia saber? A marca em tuas costas. É esta marca que eu tenho procurado por todos esses anos. Essa minha Eugênia. A minha Eugênia querida que me foi roubada. Roubada por cigarros? Sim. Quando tinhas apenas 5 anos. Minha mãe. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Obrigada, meu Deus! Obrigada, meu Deus! Eu sabia! Eu sabia, filha! Eu sabia que esse dia chegaria, meu Deus! Sempre sonhei também com esse dia! Ai, um dia de te abraçar! De te pousar minha cabeça no seu corpo, minha mãe! Um dia de poder te chamar de minha filha! Meu gênio. Diabos! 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 Todos aqui presos. Imbecis! Deixar-vos prender assim todos. Imbecis! Eu gostaria de lembrá-lo, meu tio, que o senhor também está detido aqui em nossa companhia. O plano era teu, Baltazar. Por que fui dar ouvidos a ti? Nem que eu avisei, meu pai. Perdão, meu tio, mas o senhor deu ouvido apenas ao seu desejo de vingança e à sua própria luxúria. Cala-te, Baltazar. O plano era teu. A culpa é tua. Meu plano, como de hábito, era perfeito. A execução é que deixou muito a desejar. Pois é bom que tenhas outro. E logo... É só dar tempo ao gênio que ele se manifesta. Tempo. Tempo. Eu não fico um minuto mais aqui. Tu. Abra essa porta. Abri, senhor. Como? Com a cabeça. Cabeça infeliz. Todos, vamos lá. Todos, abre a porta. Com a cabeça. Poderia me trazer uma garrafa de vinho, por favor? Uma garrafa, isso eu já sinto. Bom, eu imagino que o barril inteiro seja impossível. Oh, Deus. O que foi que aconteceu? Eu quase morro de agonia sem notícias. Tadeu Dias e seu bando estão nesse momento atrás das grades. Presos. O Tadeu, o filho, o sobrinho, o teu patrão Aníbal e mais uma coleção de capangas e descargas. Não pode ser. E Eugênia, como está? Agora está bem, mas levou uma surra de chicote. Nós chegamos a ser rendidos pelo Joaquim Dias, mas graças à Dona Maria conseguimos escapar. Mas e o Cabo? O Cabo não fez nada. Eu mandei que ele fosse à Câmara quando soube que o Jacinto teria ido se encontrar com uma dama. Sim, ele ajudou, ele tentou ajudar, sim. Quer dizer que Jacinto também foi uma vítima? É, eu acho que ele é uma boa pessoa. Eu não acredito que ele quisesse o mal de Eugênia. Pois é, Jacira. Pelos vistos, vais ter que tomar conta aqui da tasca por uns tempos. É. Pela cara do juiz, não me pareceu que aquela gente vá sair da prisão tão cedo. O juiz? Ele também participou da luta? Aconteceu alguma coisa com ele? Não, não. Quando ele chegou, já estava tudo sob controle. Não foi, Alberto? Nessa hora ele está trancado com o padre. Deve estar desconfiando que nós sabemos onde está escondido o filho dele. Com licença, vou buscar o vinho. Uhum. Obrigado. Não, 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 padre. Não tente me enganar. Ou me conto para dele de Simão de Azevedo ou mando prendê-los a todos. Teria a sua graça o senhor reunir-nos na mesma cela com os homens que acabamos de enfrentar? Ora, basta que o senhor coopere. E evitaremos essa reunião. O senhor seria capaz de prender quem ajudou o seu filho? Meu único filho está nesse momento em um navio, vindo de Coimbra, onde terminou seus estudos. Senhor juiz, eu posso imaginar o que esteja a sentir. Eu também sou pai. Antes de vestir esta batina, fui casado e tive filhos.
Por muito firme que o senhor se mostre na sua decisão, eu sei que não acredita no que diz. Tenho a certeza que o senhor ama o seu filho e que se preocupa com ele. É exatamente por me preocupar com ele, padre, que eu quero que Simão seja um homem honesto. Nesse momento, ele não passa de um foragido da justiça. Toda esta situação poderia ser muito diferente. Bastaria que o senhor e Tadeu Dias fossem homens movidos pelo amor e não pelo ódio. Andei por tantas cidades. Estive em tantas vilas. Bati em tantas portas. Mas eu nunca perdi a esperança de te encontrar. Também, minha mãe. Eu olhava em cada rosto tentando... tentando ver o seu. Mas a lembrança estava ficando fraca, minha mãe. Então esqueceste de tua mãezinha? Não, nunca. Mas eu era muito criança. Eu era muito pequena. Calma, calma. Eugênia, te lembras de quem te levou? Foi uma tribo de ciganos. E eu rodei muito com eles, minha mãe. Até que eles me deixaram com um casal de colonos. Mas agora, tu estás de volta pra tua verdadeira família, pra tua mãe. E pra tua tia Emília, que muito te ama. Tia Emília? Tia Emília? Eu me lembro da tia Emília. Pois. A Emília está grávida. E a tua volta vai aumentar a felicidade dela. Ainda outro dia, ela me dizia que quando o filho dela nascesse, eu também teria minha própria filha em meus braços. Ela estava certa. Emília, Emília, por favor, deita-te. Descansa um pouco. Tanta agitação, meu amor. Não vai fazer bem nem a ti, nem ao nosso filho. Eu não consigo, Carlos. Não consigo. Preocupada com minha irmã. Não sei, um pressentimento. Ora, meu amor, pressentimentos. É, um sentimento estranho. Como se Antônia tivesse sofrido uma forte emoção. Mas isso não quer dizer que seja uma coisa ruim. Pode ser, hã? Pode ser que o padre tenha resolvido despir a batina e parar de enganar a coitada. Carlos! O que foi? Disse alguma bobagem? Claro que não. Não seria o melhor para eles? Não sei, Carlos. Mas eu já não sei. Mas eu sei o que vou fazer. Hã? Oh, meu amor. Vou tocar uma sonata. Calma. Música. Ah, música acalma até as feras. Quem sabe não funciona contigo também, não é? Senhor Carlos, boa noite, dona Emília. Boa noite, muito boa noite. O que é isso? O que fazes aqui, senhor Samuel, e nesse estado? Ei, eu não preciso ficar assim tão nervoso, senhor Carlos. Eu vim trazer mais uma parte do dinheiro. Dinheiro, money, plata, l'argent, guilt, kesef. Melhor ir com mais calma, senhor Jacinto. Não parece que esteja habituado a beber. Não estou mesmo. Mas é melhor me acostumar rápido. O quanto antes, melhor. Senhor Jacinto, o único vazio que o vinho preenche é o do estômago. Ah, e o da bexiga também. Mas não tem o mesmo efeito sobre o coração. Pode não encher o coração, mas pelo menos serve para esvaziar a cabeça. Tudo que eu quero hoje é esquecer como sou. Ou melhor, eu quero esquecer quem sou. Olha, não me conformo. Não me conformo. Eu fui usado para atrair a mulher que amo para uma armadilha. Meu Deus. Eu sou mesmo um completo idiota.
Teve tempo, ao menos, para declarar seu amor? Antes não tivesse tido. Eu nem sei o que eu falava. Nem me lembro. Perdi o controle. As palavras não saíam de minha boca. As pernas tremiam. Os clássicos sinais de um homem apaixonado. Antes fossem sinais de malária. O senhor pretendia pedir a mão da dama? Pretendia? Não, eu pedi. Ainda tive que ouvi-la recusar. Disse que não será de homem nenhum, jamais. Eu não admito que o senhor julgue os meus atos. Tampouco o senhor tem o direito de julgar os meus. Eu sou um juiz! Eu sou um padre! O meu dever é cumprir os desígnios divinos e lutar para que prevaleça o amor e a justiça. Da justiça cuido eu, padre. O seu filho é um homem valoroso, digno e muito bom. O único pecado que cometeu foi amar a filha do seu inimigo. Comportamento típico de um irresponsável. Devo lembrar-lhe, senhor juiz, que foi Cristo quem ensinou a amar os inimigos. Ora, padre... Cristo ensinou a amar os inimigos. Não a filha do inimigo. Eu falo sério, senhor juiz. Simão provou ser um homem de bem e de grande coragem. Não adianta o senhor tentar adoçar a boca do pai. Nesse momento, estás a falar com o juiz. Renegar um filho, ainda para mais tão valoroso, é um verdadeiro pecado. E esconder um fugitivo da justiça é crime. Entregue-o, ou serei obrigado a prendê-lo. Desculpai-me, senhor Carlos. Desculpai-me, dona Emília. Desculpai-me. Desculpai-me. Fala baixo, infeliz! Só falta quererem nos expulsar daqui por tua causa. Calma, Carlos, calma. O que vieste fazer aqui? Eu não vim trazer nenhum aborrecimento, eu juro. Mas é só o que tua presença nos traz, é só isso. Pode te retirar. Por favor, Carlos, por favor. Eu quero resolver isso de uma vez por todas. Não é possível. Esse homem não pode andar a bater em nossa porta todo dia. Todo santo dia. Ainda mais uma hora dessas. Mas eu só vim trazer uma parte do dinheiro. E sempre com a mesma desculpa. Por que é que não entrega tudo de uma vez, infeliz? Eu vou entregar. Eu vou entregar. Não vos preocupeis, a dívida será saldada. Pelo menos a parte que é possível saldar. Se soubesses, se fosse possível que espiasse para ver o que restou da minha alma, assim poderia ver a culpa a consumir o que restou dela. Não seja cínico. Depois desses anos todos. É verdade. Na Europa parecia tudo tão longe. Tão distante, um passado longínquo. Mas aqui no Brasil, depois de rever Dona Emília, tão parecida com Cecília, tão linda. Mais respeito, mandrião! Desculpai-me, eu estava falando de Cecília. Carlos, não podemos deixá-lo ir para casa nesse estado. Aqui é que ele não vai ficar. Então tu tens que levá-lo para casa. Não. Não vou deixar-te aqui sozinha para escoltar esse traste. Eu vou junto. Eu irei junto contigo, então. O senhor não me deixa outra alternativa. Terei que prendê-lo e a seus amigos. Imagino que o senhor, como juiz, saiba que prender um padre pode trazer-lhe muitas dores de cabeça. O senhor me ameaça? Não, senhor juiz. Mas se o senhor abusa do seu poder político, eu sou obrigado a lançar mão da proteção da Santa Madre Igreja. Não há abuso algum em um juiz querer cumprir um mandado de prisão.
nem em um pai querer rever o seu filho. Ainda mais quando ele está ferido. Se o senhor se lembrou que ele está ferido, há de convir que a saúde de Simão depende muito da nossa presença a seu lado. Eu agora tenho outros assuntos a resolver. Depois nós voltaremos a este. Eu quero que me dê sua palavra e que o senhor e seus amigos não deixarão Rezende. O senhor tem a minha palavra. Padre de mim. O senhor não imagina, não. Não pode imaginar. Deus ouviu minhas preces, é ela. Padre, é ela, Eugênia, é a minha filha. Eugênia, sua filha. A mesma Eugênia que eu conheci em circunstâncias tão diferentes. Ela mesmo, o anjo da guarda de Dona Ângela. Ou o demônio, não é, padre? Foste boa até por te fingires de má, minha filha. Mas confesso, eu ainda não acreditava muito nesta coincidência. A mesma Eugênia. Minha filha. Nunca uma filha foi tão bem recebida de volta à sua casa. Considera-te também minha filha. Tadeu Dias, parece que mais uma vez és meu hóspede. E desta vez com acompanhantes. O que achas que eu devo fazer contigo e com tua corja? Se não sabes, pergunta à tua amante, Índia. Ela te dirá. Desta vez, tuas chantagens não terão efeito, Tadeu Dias. Nem se fosse minha vontade, conseguiria soltar-vos. Fostes presos com abundância de testemunhas. E pior, dentro da Câmara Municipal. O senhor está certo e eu sou o primeiro a reconhecer, senhor juiz. Já, imbecil. Dá-se razão ao juiz. A nossa situação é extremamente delicada, assim como a sua. Senhor Baltazar Guimarães, já disse que desta vez não cederei a chantagens. Pois então, arque com as consequências. E elas virão. A galope. Meu tio, eu acabo de ter uma ideia. Por enquanto, é apenas uma ideia. Mas, se bem cuidada, ela pode crescer e virar um belo estratagema. Cabo, volta ao teu posto. E fica de olhos bem abertos. Essa gente é capaz de tudo. Sim, senhor. Senhor Domingos. Aconteceu um milagre. Um milagre? Lembra-se que eu procurava por uma filha desaparecida. Encontrei-a. Eugênia é a minha filha. Eugênia é tua filha? Deus nos reuniu novamente. Para nunca mais nos separarmos. O dia hoje foi mesmo cheio de surpresas. Mas é melhor irmos embora agora. Padre, o senhor e seus amigos são meus convidados para passarem esta noite em minha casa.
Eu agradeço muito, mas realmente não é necessário. Eu faço questão. Eu tenho acomodações e prefiro que fiquem ao alcance dos meus olhos. Bonita sua casa. O senhor tem muito bom gosto. Bom gosto. Bom gosto tinha a sua mãe, Cecília. Eu me lembro de todos os detalhes da casa. A arrumação dos sofás, as cortinas azuis, aquela pequena estatueta que ficava sobre um aparador, logo à entrada, à esquerda. Nossa. O senhor se lembra de cada detalhe? Ai, de mim. De cada momento. Bem, nós não viemos aqui para recordar velhos tempos, hein? Até porque não há boas lembranças entre vós. Ou há? Não, claro que não. É que nós o trouxemos porque não seria cristão de nossa parte que o deixássemos na rua, no estado em que se encontrava, não é? Sim. E que seja esta a última vez que nos vemos. Senhor Samuel, quando o dinheiro estiver disponível, manda alguém nos avisar. Pode deixar. Assim será feito. Eu só vos peço um último favor. A tua cota já esgotou por hoje. É sobre Dona Antônia. Por favor, ajudai-me a convencê-la a aceitar o dinheiro, por favor. Portei-me como um idiota. Não, senhor Jacinto. Você portou-se como um homem apaixonado. Os que amam têm sempre um pé na idiotia. Alguns, os dois. No meu caso, acho que foram os quatro. Amigos, o juiz Domingos insiste que nos hospedemos na sua casa. Temos outra alternativa? A cela da Câmara Municipal. Ora, ora, ora. Acho que me sentirei muito bem na casa do juiz. Eu creio ser persona não grata naquela casa. Mas ele não nos convida para a hospitalidade. É para ter a certeza que não fugiremos. Acha que nós sabemos o paradeiro de Simão. E ou nós dizemos onde ele está, ou então ele prende-nos. Ele não teria coragem. O juiz teria sim, perfeitamente, perfeitamente. Esta hora já está em casa à nossa espera. É? O senhor juiz já foi para casa? Já. Ah, meu Deus. Saúde, padre. Saúde. Com licença. O mais extraordinário é que, no meio desta confusão toda, aconteceu uma coisa maravilhosa. A dona Antônia encontrou finalmente a filha desaparecida. Como? Como? A Eugênia, a rapariga que salvámos esta noite. Eugênia é a filha de dona Antônia. Deus, mas é quase impossível acreditar em tanta coincidência. Eugênia é a sua filha, dona Antônia. Não. Não é coincidência, foi a mão do Senhor. Bem, quando contaste a tua história, da tua mãe desaparecida, Eugênia, eu achei que já tinha ouvido algo semelhante em algum lugar. Eu fico muito feliz que essa história tenha acabado bem. Por pouco, ela não teve um final trágico, mais trágico do que se poderia supor. Mas graças a Deus e ao meu irmão, minha menina está salva. Não podemos esquecer seus amigos e o senhor Jacinto. Por falar em seus amigos, eu os convidei para passar a noite aqui. Senhora Dona Rita, poderia pedir que se providencie acomodações? Claro, meu marido. Quantas pessoas são? É o irmão de Dona Antônia, um outro homem e Mateus. Joana, cuida de tudo. Eu vou levar a Eugênia para o quarto, onde poderemos cuidar melhor de seus ferimentos. Sim, as costas da pobrezinha estão em carne viva. Calma, filha.
Deus, que dia! Tantas emoções, tantos segredos. E os segredos ainda não acabaram. Queres dizer, Domingos? Que Dona Antônia e seus amigos sabem onde está Simão. Eles o estão a proteger. Mas eles vão me contar onde Simão está. Ora, se vão. Porque, caso contrário, eu mando prender a todos. Cabo Cristóvão, o senhor viu se o doutor Domingos já se retirou? Pelo que eu sei, foi para casa. Senhor Jacinto, não me diga que está com saudades do juiz. Eu, no seu lugar, fugiria dele. O senhor nunca mais me dirige a palavra. Nunca! Não pense que o enganei de propósito. Eu também fui ludibriado pelo meu tio. Eu não enganei ninguém. Xanota agora vai querer pousar de bom moço. Meu tio, já basta que tenha me colocado nesta situação. Não vai querer acabar também com a minha reputação. Não pense que eu vou acreditar nas suas mentiras outra vez. Mas eu sou inocente. Eu juro. Eu fui praticamente obrigado a estar aqui. O senhor Aníbal também. Não é verdade, senhor Aníbal? Acredite, seu Jacinto. Seu Tadeu me obrigou a vir. Covardes, nojentos. Nem para assumir o que fazem. Seu Tadeu está aqui. Eu não mentiria sobre isso na frente dele. Meu tio, é extremamente importante para o nosso futuro que o senhor diga a verdade agora. É isso mesmo. Eu obriguei Baltazar e Aníbal a se meterem nisso. O senhor é ainda mais baixo do que eu supunha. Como ousas, seu lambibotas? Releve, meu tio. O senhor Jacinto ainda está extremamente abalado. Abalado? Eu estou enlouquecido. Enlouquecido de ódio. Ai, se eu pudesse, se eu pudesse. Ah, se pudesse, se pudesse, pudesse, faria isso o quê? É? Matava-os. Matava-os a todos com as minhas próprias mãos. Não és homem nem para proteger a mulher que pediste em casamento. Cala essa boca, infeliz. Cala essa boca! Seu Jacinto, sabias que a tua noiva tem uma calçola muito perfumada? Tá aqui, ó. Debaixo da minha camisa. Eu vou cheirá-la bastante hoje antes de dormir. Cachorro! Devolve, cachorro! Devolve agora! Não. Ai, vou deixar essa seda aqui, bem junto à minha pele. Isso eu já sinto. É como se fosse a pele dela. Me devolve, desgraçado! Me devolve! Aqui. Abre essa porta, Cabo Cristóvão. Abre essa porta. Mas, senhor Jacinto... Agora! Faz o que eu tô mandando! Não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim! Para ti seria melhor que acabasse agora. Muito melhor do que o final sangrento que a tua história provavelmente terá. Sangrento? É como terminarão todos aqueles que estiverem ao lado do juiz. Não. A justiça será feita. Tu verás, a justiça será feita! Perdoe-me, senhor Jacinto, mas, mesmo inocente, eu não posso desperdiçar esta oportunidade de fugir. Vamos sair logo daqui, antes que chegue alguém. Cala a boca, covarde! Quem decide a hora de sair sou eu. Eu, por mim, acabava o serviço agora mesmo e matava os dois de uma vez. Joaquim, mal saímos da cadeia e já queres voltar? Chega de conversa! Temos muito o que fazer e fomos muito bem substituídos. Vamos embora, vamos? Não, não nos deixem aqui. Não, por favor.
Isso não vai ficar assim, Tadeu Dias! A justiça será feita! Mariana, ainda estás acordada? Eu não poderia dormir sem vir te pedir desculpas. O que eu estava a pedir de ti é algo que não se pede. Amor. Tu tens o meu amor. Como amigo, como irmão. Sabes que não é esse o amor que quero de ti. Mas sei que não posso exigir que sintas o mesmo por mim. Tu me perdoas? Não há o que perdoar. Não há. Agora vamos dormir. Sim? Eu aqui. E tu em teu quarto. Boa noite. Boa noite. Avisar a senhora que Zusa contou. Sobre o ferreiro? É. Isso se ele continuar mesmo vivo. Zusa disse que ele está machucado por demais. De qualquer jeito, eu acho melhor falar. Na igreja? Zusa falou que ele estava muito machucado, senhora. Oh, meu Deus, terá sido obra de Joaquim? Não sei não, senhora. Mas eu não ia estranhar se fosse. Coitado. Mais um que sofre ao tentar nos ajudar. Será que o fato desse homem ter aparecido na igreja tem alguma relação com o mensageiro de Simão? O homem para quem o padre Bernardo levou a carta. Aníbal, tu não estavas preso? Não te devo explicações. Eu sabia que não poderia confiar em ti. Foste um fraco. Deixaste que a mulher que amas fosse espancada e quase possuída na tua frente. Tu és mesmo um covarde. Pior que isso, Jacira. Fui só meio corajoso. O que não serviu para salvar Eugênia, mas talvez sirva para me condenar. Sou um imbecil, Jacira. Esse homem deve levar. Vida? Ah, sim. Deve ser uma vida muito difícil realmente. Hã? Com toda a fortuna que tem, a morar naquela mansão com diversos empregados a servir, deve ser uma vida muito difícil mesmo, Emília. Carlos, sabes muito bem do que estou a dizer. Podes imaginar o que deve ser passar o resto da vida corroído por uma culpa de um erro do passado? Emília. Emília. O que foi?
É impressão minha. Ou começas a ter simpatia pelo canalha? Simpatia? Imagina, cara. Que isso? Emília. O dinheiro que esse homem vai nos dar não pode comprar o teu perdão. Claro. Imagina. Mas eu não quero mais falar sobre isso agora. Estou preocupada com minha irmã, Antônia. Ai, como estará ela, meu Deus? Eu fico muito feliz que tenham aceitado o meu convite. Acho que nem tínhamos outra opção. E, senhor Mateus... Deus... Não pense que eu o perdoei pela sua participação em todas as irresponsabilidades que Simão tem cometido. Eu espero que desta vez respeite minha casa. Eu sempre respeitei, senhor juiz. Deixe-me terminar. E exijo que o senhor se mantenha afastado de minha filha. Pai! Com licença. Padre Diniz, que bom que já está aqui. E Eugênia, como está? Ai, tão machucada, minha menina, mas acabou de dormir. Talvez seja melhor que nós sigamos o exemplo dela. Ana, vá para o teu quarto. Joana. Mostre aos nossos hóspedes as acomodações que preparamos para eles. Vem, Ana. Uma boa noite. Boa noite. Este é o dia mais feliz da minha vida. Imaginar, tu mereces essa felicidade. E ela só não é completa por tua causa. Tânia, não é hora nem o local para discutirmos isso. Ah, meu Deus, obrigada. Se dizes que ainda discutiremos o assunto, é melhor do que se dissesses nunca, jamais. Calma, meu tio. Calma. Calma. Como é que eu posso ter calma? Rosália, traz vinho e alguma coisa para comermos. Rápido. Sim, senhor. Meu pai já estava preocupado com vossa demora. Vai dormir, Teresa. Vai dormir. Eu estou que não aguento olhar pra tua cara. Não ouviu, perdida? Sobe pro teu quarto, vai, Ana. Vai! Tereza, é melhor que ouças teu pai. Maldição! Maldição! Isso não poderia ter acontecido! Pelo menos agora estamos soltos. É como eu espero continuar. Aliás, eu não entendi até agora. Como vais fazer para nos manter distantes daquela cela, Baltazar? Não se preocupe, meu tio. Amanhã, bem cedo, eu resolvo isto. Mas que diabos? Não estavas preso? Eu não costumo passar muito tempo em lugares aos quais não pertenço. Estranho. Apesar de conhecer-te pouco, poderia jurar que nasceste para mofar atrás das grades. Não, não confundas o teu destino com o de outras pessoas. Sim, porque eu não pouparei esforços para que apodreças na mais úmida das masmorras desta terra. Mas, pelo que eu pude ver ontem, o criminoso aqui és tu. Não penses que me engana. Eu tenho
faro para a gente da tua laia. Minha laia. Então é verdade. Quando a escrava anunciou tua presença, eu não pude acreditar. Não estás preso? Como o senhor pode ver, não. E se me permite uma parte, eu não voltarei tão cedo para aquela cela.